E se eu te dissesse que existe um rio tão poderoso que os antigos o chamavam de a desgraça da China, um rio que alimenta a vida, mas também traz a morte. Durante milênios, o Rio Amarelo, ou Huanghe, foi considerado uma divindade viva, um deus temperamental, imprevisível e implacável. Suas águas trouxeram fertilidade e riqueza, mas também tragédias tão grandes que pareciam castigos dos céus. Hoje você vai conhecer o lado sombrio da natureza, a lenda dos espíritos do Rio Amarelo e os mistérios por trás das inundações que marcaram para sempre a alma da China antiga. O Rio Amarelo é o segundo maior da China e o berço da sua civilização. Foi nas suas margens que surgiram as primeiras cidades, as colheitas e os impérios. Mas seus habitantes sabiam que esse rio tinha uma alma própria, ora generosa, ora furiosa. Suas águas carregam o loss, uma areia fina e dourada que dá ao rio sua cor e fertiliza as terras. Por isso, ele era chamado de o sangue dourado da terra. Mas quando o rio se enfurecia, o ouro se tornava lama. E a lama, destruição. As enchentes do Rio Amarelo já mudaram seu curso dezenas de vezes, submergindo vilas inteiras e matando milhões. Os antigos acreditavam que nas profundezas de suas águas habitavam espíritos adormecidos, entidades esquecidas que despertavam quando os homens esqueciam de respeitar o equilíbrio da natureza. Para os povos antigos, o Huanghe não era apenas um rio, era um deus vivo, um ser consciente. Chamavam-no de He-Bo, o senhor do rio. He-Bo era um espírito de aparência majestosa, com o corpo coberto de escamas douradas e olhos que refletiam o nascer do sol. Ele controlava o fluxo das águas e o destino das colheitas. Mas havia uma condição. O povo precisava oferecer-lhe respeito e equilíbrio. Quando os reis eram gananciosos ou os homens profanavam as margens sagradas, He-Bo se enfurecia. Então, o rio transbordava, levando consigo templos, pontes e vidas. Os sacerdotes diziam: o rio não pune, ele apenas reflete o coração dos homens. Durante a dinastia Xia, uma das mais antigas da China, as enchentes do Rio Amarelo duraram anos, ameaçando destruir todo o império. O povo clamou aos deuses por ajuda, e o céu enviou Yu, o Grande, um herói escolhido para domar o rio. Ao contrário de outros que tentaram deter as águas com muralhas, Yu observou o rio e percebeu que ele não podia ser controlado, apenas guiado. Durante 13 anos ele escavou canais e abriu novos caminhos, permitindo que o rio seguisse seu curso natural. Dizem que Yu recusou o descanso, chegando a passar por sua própria casa 3 vezes sem entrar, para não interromper sua missão. Os deuses, impressionados com sua perseverança, lhe concederam sabedoria e o trono do império. Mas Yu sabia: domar o rio é como domar o coração humano. Quem tenta conter, destrói. Quem compreende, sobrevive. Desde então, o povo acreditava que as enchentes eram um teste divino para medir o respeito do homem pela terra. Nem todos os deuses eram benevolentes. Com o passar dos séculos, as águas do Rio Amarelo tornaram-se morada de espíritos inquietos, as almas dos que morreram nas enchentes. Chamavam-nos de os lamentos do rio. Pescadores diziam ouvir choros ao entardecer, e barqueiros contavam ver rostos sob a superfície, olhando de volta com olhos vazios. Os monges taoístas acreditavam que essas almas não conseguiam atravessar o reino espiritual, presas entre a terra e a água, vivendo em um limbo de dor e arrependimento. Por isso, uma vez por ano, era realizado o Festival das Lanternas do Rio, onde famílias lançavam velas flutuantes sobre as águas, guiando as almas perdidas de volta ao descanso. Mas havia um aviso. Quem olhasse fixamente o reflexo das chamas na água, poderia ver seu próprio destino se afogando. Com o passar das eras, reis e imperadores tentaram desafiar o rio, construindo barragens, diques e muralhas de pedra. Mas sempre que a arrogância humana crescia, o Huanghe voltava com mais força. Em certas épocas, o rio mudou completamente seu curso, viajando centenas de quilômetros, como se quisesse provar que nenhum homem podia controlá-lo. Os sábios diziam que o espírito do rio reagia à corrupção dos governantes e ao ego dos mortais.
Quando o povo esquecia a humildade, as águas se tornavam negras e as chuvas incessantes. O Rio Amarelo era, assim, um espelho da própria humanidade, generoso quando amado, destrutivo quando desrespeitado. E os antigos sacerdotes advertiam: a terra não pertence ao homem, o homem pertence à terra, e o rio lembrará disso. Para o pensamento taoísta, a lenda do Rio Amarelo representa o yin e yang da natureza. Vida e morte, criação e destruição. A água é o símbolo do fluxo do Tao. Ela se adapta, se transforma, e quando reprimida, se revolta. As enchentes não eram vistas apenas como tragédias, mas como mensagens do cosmos, advertências de que o homem se afastava do caminho natural. Rebô, o espírito do rio, é a lembrança de que a natureza não é inimiga, mas uma força que exige respeito. Porque aquilo que sustenta a vida também pode, num instante, reclamá-la. O Rio Amarelo continua correndo há milhares de anos, alimentando campos e cidades, mas também guardando em seu leito as vozes das eras. Ele é o lembrete de que a natureza é viva, que observa, sente e responde. E quando olhamos para suas águas turvas, talvez vejamos mais do que um reflexo. Talvez vejamos o eco da própria humanidade. Gostou do vídeo? Se inscreva no canal e descubra outras histórias onde a natureza revela seu poder divino e seu lado sombrio.